Sim, meu garoto, eu estou aqui mais uma vez com um unboxing novo, tá? Sim, também acabei de acordar, tô tomando café ainda, né? Eu tô meio preguiçoso aqui. Era pra mim ter postado antes, porque eu peguei essa placa no... chegou pra mim na sexta-feira, tá? Eu prometi até pro rapaz que ia fazer na... Eu já ia fazer o teste nela na sexta-feira e... Eu fiz, tive que resolver outras coisas, acabou que eu não fiz. No sábado eu saí porque foi aniversário da minha mulher. Então, manos, é o seguinte: eu comprei o meu gato, tá? Uma HD 60 Pro, como vocês podem ver. Eu vou fazer um vídeo rápido porque eu quero abrir ela e mostrar pra vocês o upgrade que eu fiz. Eu tava usando uma Avermedia, né? Tava não, eu acho que eu vou continuar usando ela porque eu quero fazer um esquema de captura. E essa plaquinha aqui, mano, muito boa. É uma da Avermedia Broadcaster HD, não tenho o que reclamar. Pelo menos me serviu por 2 anos aí, ela não me deu problema. Porém, eu decidi fazer um upgrade aqui, comprar essa HD 60 porque ela... faz em Full HD 1080 60 fps. Eu jogo no console, a maioria dos jogos que eu jogo aqui é no console, então eu quero um esqueminha melhor assim, até pra questão de fazer as lives, né, porque eu quero voltar a fazer live aí. E eu resolvi fazer esse unboxing mostrando ela pra vocês, caso vocês queiram saber um pouco mais sobre ela. Vai comentando aí, mano, aqui embaixo aí no campo de perguntas. Se vocês querem saber a configuração do computador, não sei, algo do tipo, não é? Falei em computador também, tem algumas coisinhas que ainda tá pra chegar e eu vou fazer unboxing delas também. Mas por enquanto é isso. Vamos abrir a HD 60. Vamos lá, né, velho? Vou abrir com vocês aqui também, eu não vi ela ainda, pra ser sincero. Vamos lá, né? Bom, de início ela é bem básica aqui, ó, tá vendo a caixa dela? Ela é bonita. Tem as especificações aqui atrás, né, que eu acabei de passar para vocês, a questão dela fazer em 1080, né, a qualidade em 60 fps, velho, que eu acho que hoje é uma puta qualidade. Pelo que eu entendi, ó, ela, você pode fazer tal, transmissão via HDMI e tal, 1080p, Twitch, né, essa questão das lives. Eu não sei se ele funciona somente no Windows 10, porém meu Windows já é um Windows 10, então... eu não tenho o porquê ficar preocupado em questão ao sistema operacional do computador, né? Bom, é isso. O restante tá meio em... tá meio não, tá em inglês, né? Então... ai, eu não achei muito inglês, não. Quem que gosta aí da Elgato, curte a página dos caras aí. Não tô recebendo nada por isso, só pra dizer, tá? Mano, agora é o seguinte. Vamos abrir a caixinha. Cacilda do... Ixi, Maria, velho. Vamos lá. Ela tá aqui dentro, brothers. Olha que da hora. Minha mão agora é um play. Bom, vamos lá, manos, agora. É agora. Não, peraí, agora não. É agora. Então, mano, agora vai. What the fuck, velho. Eu acho que ela é menor do que a Avermedia. Ah, tá, o driver dela é baixado pelo site, ó, elgato.com/game/download. Eu ainda não tinha visto isso, mano. Novamente, propagandas, né? YouTube, Elgato, Twitter, Facebook. Mano, calma aí, velho. É meio complicado aqui, cara. A bagaceira da calcinha. What the fuck, mano. Se liga. Pera aí, manos. Se
Se liga a belezinha como ela é, velho. Olha só isso, manos. Ai, ai, ai. Ela tem entrada in e a saída out. Muito legal, mano. Nossa, ela é muito massa, velho. Meu Deus, olha isso. Viados, eu tô sabendo que a maioria dos youtubers aí e tal, os caras que fazem live, fazem streamer, né? Eu acho que até na questão da qualidade de gravação muda. Porque 60 FPS é mais quadros por segundo, tá ligado? Transmitido. Então, quer dizer, eu acho que qualquer movimentação agora que der na questão do game que estiver jogando, sei lá o que esteja fazendo, que eu acho que usam até pra própria câmera, gravando, sabe aquelas câmeras que o cara tá usando agora e tal. Eu tenho uma C920 numa Logitech também. Ela é Full HD 30 FPS, né? E os caras hoje dão preferência pra gravar com aquela. Acho que é C922, mano, que ela grava em Full 60, né? E. Ou então aquelas câmeras, mas aquelas câmeras é muito cara, então agora não dá, né, mano? Mas é isso aí, quem sabe futuramente. E é isso, mano, é o seguinte, ó. Eu quero te mostrar a comparação, o tamanho da placa da Avermedia Broadcaster, né? E a Elgato HD60 Pro, mano. Eu tô muito ansioso pra colocar ela no meu computador, instalar essa bagaça aqui e ver como é que vai ser, manos. Não vou desfazer dela, porque eu acho que eu vou colocar tipo duas câmeras, tá ligado? Fazer um esquema de duas câmeras aqui, porque tá chegando um Stream Deck pra mim. Peguei também um Stream Deck, né? Da Elgato, mano. Nossa, os caras falam que é muito bom, então é isso aí, mano. Eu vou usar ele, vou utilizar e vamos ver no que vai dar. E por enquanto é isso, manos. Deixa eu ver o que mais vem na caixinha. Cuidado, cuidado. Cuidado, vem aquele suportezinho, né, garoto. O manual. Só coisa chata agora. O que tá de mais legal tá ali, cara. O legal tá aqui, cara. O legal tá aqui. Então é isso, mano. Se você gostou, deixa o like, quer ver mais vídeo desse ou quer saber mais sobre, né, o setup, vai deixando aí no comentário, é isso aí, né? Tamo junto, é nóis, sem muito a dizer, é o gato, vamos ver aprovado ou não. Acompanha aí o canal, se inscreve aí, porque você vai saber comigo se compensa ou não, né? Eu acho que compensa, e você?